cidade de Itabaiana ficou conhecida como a capital sergipana do futebol nas décadas de 70 e 80, quando seu clube profissional, a Associação Olímpica de Itabaiana, começou a empilhar troféus. Vamos retratar aqui os anos de ouro do Tremendão, que compreende o período entre 1969 e 1983. Neste intervalo foram conquistados 7 campeonatos estaduais, 1 regional e diversos torneios. Para contar esta história, trazemos 6 entrevistados, todos personagens que ajudaram a construir essa trajetória de sucesso. Horácio, centroavante, o tanque da Serra, grande artilheiro da Olímpica, campeão sergipano em 1969 e 1973 e campeão do Nordeste em 1971. Walter, goleiro, campeão sergipano em 1973, foi um dos heróis da conquista do título ao defender um dos pênaltis na decisão daquele certame. Gustinho, volante, o capitão de ouro da Serra. Com cerca de 15 anos de serviços prestados ao tricolor, foi campeão sergipano por 7 vezes e campeão do Nordeste em 1971. Marcelo, goleiro, é um dos atletas que mais vestiram a camisa do Tremendão. Pelo Itabaiana, ele conquistou 6 estaduais, além do Nordestão. Ele é considerado por muitos como o maior goleiro da história do futebol sergipano. Nilson Ora, ponta direita. Um dos maiores goleadores da história da Associação Olímpica de Itabaiana. Ele foi peça importantíssima nas campanhas tricolores, marcando gols decisivos com frequência. Conquistou 4 campeonatos sergipanos pelo Ita. Amaúti, o Coringa. Atuava em todas as posições da defesa, à exceção de goleiro. Possui larga folha de serviços prestados ao tricolor da Serra, tendo sido pentacampeão de 78 a 82. A história do Itabaiana começa em 1938. Na época, o futebol era praticado de forma amadora. O tricolor costumava participar dos campeonatos basicamente com atletas oriundos da própria cidade. Apesar da pouca condição, a equipe conseguiu, com muita luta, conquistar um importante título para os parâmetros da época, o Campeonato da Zona Centro em 1959. O profissionalismo chegou em 1960, mas de forma tímida. Com poucos recursos, o Itabaiana não conseguia disputar as primeiras posições com as equipes mais estruturadas. Isso começou a mudar em 1968. Com a entrada de José Queiroz da Costa na direção tricolor. Em 1969, o Itabaiana investiu pesado e efetuou diversas contratações. A receita deu certo e o Tremendão começou a colecionar vitórias, passando a assustar as grandes equipes da capital. O que antes era uma raridade, virou um hábito. O Itabaiana passou a vencer o Sergipe e o Confiança constantemente e a forçar uma rivalidade com os times da capital. O Tremendão pedia passagem. Não foi fácil conquistar o Campeonato Sergipano de 1969. Na fase final, Sergipe e Confiança lideravam o certame, mas duas zebras tiraram os rivais do páreo e colocaram o Itabaiana na liderança. Sergipe e Olímpico, Confiança e Vasco. Foi assim. O Sergipe perdeu para o Olímpico, perdeu, não sei se foi 2-1, foi 3-1, e o Vasco perdeu, ou ganhou de Confiança 3-1, e nós passamos a liderar o campeonato. Após estes resultados improváveis, o jornal O Serrano destacou: depois dos resultados da tarde do último domingo, esquentou o campeonato, havendo grandes possibilidades para que o Itabaiana chegue ao seu final em primeiro lugar, haja vista que tem um ponto de diferença sobre os seus opositores quando lhe faltam apenas 2 compromissos, ambos dentro de casa e relativamente fáceis. O Tremendão tinha 2 equipes de Aracaju pela frente.
o Vasco e o Olímpico, e era preciso duas vitórias para conquistar o título. Na primeira partida, o Itabaiana vencia por 1 a 0, mas o Vasco jogou uma ducha de água fria e empatou o jogo já no fim, aos 36 da segunda etapa. A torcida tricolor ficou arrasada, pois o empate tiraria a chance de título do Itabaiana. Aquele empate nós estava fora. Mas Xavier tem entrado no lugar de Edmilson, foi para além de fundo e deu dois cruzamentos, eu fiz dois gols de cabeça. Aí ganhamos, eu digo, agora vamos disputar o título. O título foi contra o Olímpico, 28 de agosto de 1969. Jogamos contra o Olímpico, eu fiz os dois gols, 9 minutos e meio, e ontem eu fiz os dois gols. Com 15 ou 16 eu saí machucado. Entrou Xavier no meu lugar. Aí, terminando o jogo, Demazinho fez o gol. Nós ganhamos 2-1. Aí fomos campeão. Com 10 minutos de jogo, o Horácio já tinha deixado 2-0. 2-0. Aí depois ele... Aí nós mandamos, aí ficamos... Foi um jogo duro agora, era porque Horácio, naquele tempo, era Horácio. Horácio, ele era assim. Horácio, ele tinha uma velocidade tão grande que ficava os dois zagueiros no meio de campo e ele ficava mais ou menos 5 metros do meio de campo para trás. Você vê que ele confiava na velocidade dele. E ele tinha um quebra de asa. Resultado, meio de campo, o nosso meio de campo cruzava entre um zagueiro e outro, ele saía pela esquerda. Chegava 5 metros na frente dos caras ainda, estava 5 atrás. Mas a velocidade dele era tão grande e nós já tínhamos um esquema que Toninho Maré fazia esses cruzamentos já esquematizados. Passava pelo beco assim, aí caía na esquerda, quando saía na esquerda ele dava um quebra de asa para o meio, ali no... já saía na cara do gol. Lembro o primeiro título do Itabaiana, uma festa, uma alegria, meu primeiro título. Ali na rua Coronel Sebrão, nós chamávamos o Beco Novo. As mulheres ficavam na beira da calçada, jogando flores pra gente, pedindo autógrafo. Foi a coisa mais linda do mundo, primeiro título do Itabaiana. Para alcançar o título do Campeonato Sergipano de 1969, o tricolor disputou 17 jogos, com 10 vitórias, 5 empates e apenas 2 derrotas. Pós 1969, o Tremendão seguiu conquistando expressivas vitórias. O maior título veio em 1971, o Torneio Nordeste, o único título regional da história do futebol sergipano. A conquista foi reconhecida pela Confederação Brasileira de Desportos em duas oportunidades, através do Boletim Oficial número 18 e do Relatório Anual da CBD. Esquadrão de Aço da Serra, esse foi o nome que deram. O Esquadrão de Aço da Serra, quem disse não foi o Hélio Elias e Carlos Magalhães. Foi que nós fomos disputar o Campeonato Nacional da Primeira Divisão e fomos campeão do Nordeste. Após conquistar o Nordeste, o tricolor foi disputar a final do torneio Norte-Nordeste com o Remo do Pará. No primeiro jogo, disputado no Batistão, em Aracaju, empate de 0 a 0. No segundo jogo, realizado em Belém, o time paraense levou a melhor e venceu por 2 a 0. O Remo era um time muito bom. Era um time bom, era um time que tinha jogador diferenciado do nosso, nós temos que falar. Olha, o campo, a lateral você bate, a torcida vai tomar a bola. É curtinho, apertadinho. Uma pressão, o Remo. E ele tinha um ataque bom, tinha um centroavante que era do Madureira do Rio, emprestado, tudo. Eles eram melhor que a gente. Aqui, a gente partiu para cima, ele se segurou. A gente, a posse de bola da gente, na época, era 70% aqui. Mas lá, para ganhar pro Remo era difícil. Então eu achava o Remo melhor que a gente. Certo é que a escalação daquele time nunca foi esquecida. No Marcelo Augusto, Humberto, Paulo e Messias. Os tios aqui em Bené. Edmilson e Itatica.
Em 1973, o Itabaiana voltou a conquistar o campeonato estadual. Foram 25 jogos, com 12 vitórias, 8 empates e 5 derrotas. 39 gols marcados e 18 gols sofridos. O time foi Walter, Simval Preto, Humberto, Assis e... Foi Messias. Era eu, Tatica e Totoca. Fozinho, Gaúcho, Fozinho, Duda e Leosmar. Horácio entrava desde quando que ele estava com a cirurgia no joelho. O tricolor disputou o título com o Sergipe em uma melhor de três. Primeiro jogo no Batistão. O segundo, lá em Itabaiana, nós fizemos a virada, perdendo 1-0, virando para 2-1. E viemos para a decisão no Batistão. Esse foi o mais emocionante, porque foi de onde saiu o título de campeão. O juiz veio do Rio de Janeiro, Zé Marçal Filho. O Sergipe tinha um time muito bom, o Itabaiana tinha um time razoável, mas tinha muita vontade. Pagava por semana, toda sexta-feira o Itabaiana pagava, motivava muito os jogadores. E quando nós entramos para jogar, você já se achava como vencedor. Só que o Itabaiana estava com um time de guerreiros, né, na época, poucos jogadores, e os meninos que eram reserva praticamente eram tudo da cidade. Na última partida, o Sergipe vencia por 1-0 quando o zagueiro Assis empatou a partida para o Itabaiana com uma cabeçada certeira. Detalhe, em uma disputa de bola, Assis machucou a cabeça e por conta do sangramento, estava com ela enfaixada. Estava com a cabeça enfaixada, empatou o jogo. Disputamos 90 minutos, fomos para a prorrogação, 15. Aí não teve mais gol, foi 1-1. Aí fomos para pênalti, né? Naquela época, os pênaltis não batia alternado, um de um time de outro. Primeiro time batia todos completos, nós batemos 5. Assis perdeu o primeiro, eu bati o segundo, eu fiz, os outros fizeram. Foi Messias, Tatica, Agostinho e Duda, fizeram os 4. Quando o Itabaiana perdeu um, né? Tatica chegou para mim e disse, Walter, tu é do ombro, o bicho não come. Quem vai ser campeão? Você pega um pênalti. Quando ele bateu o primeiro, eu segurei a bola. No segundo, o Zé Maria bateu, eu caí no canto esquerdo, mas a bola foi para fora. Porque se vender no gol, também pega. Já tinha caído no canto certo. E aí, seguiu o pito. Se perder, o tricolor é campeão. Não me parece confiante o jogador Zé Maria. Esse perto tocando que defende o Clube Esportivo do Sergipe. Imagina a torcida tricolor nesta festa de alegria aqui no Batistão. Vamos distância, Zé Maria. Vai pra bola, correu. Perdeu! Perdeu a penalidade máxima. E finalmente o Itabaiana conquista mais um título. O tricolor é campeão, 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 campeão do Sergipe. Após a participação no Campeonato Nacional de 1974, o Itabaiana teve que passar por uma reformulação no seu elenco e amargou um jejum que só foi quebrado em 1978. O Campeonato Sergipano de 78 foi um dos mais longos da história. Foram 10 meses de disputa, com 4 turnos e 4 quadrangulares. O time tinha aquela brincadeira, o time tinha garra, o time sabia jogar, então 78 começou. Nesta decisão, a rivalidade com o Sergipe foi extrema. Na final dos quadrangulares, rolou até guerra campal no Batistão. O jogo não chegou ao seu final e, posteriormente, foi até anulado. Irmão, foi uma confusão grande. Foi muita confusão. A torcida entrou para bater na gente. Eu tomei um tapa na orelha que fiquei tonto e não vi nada. Bati também. Na partida final, o tricolor venceu mais uma vez o Sergipe por 1-0, com gol do ponta Nilson Ora. A maior lembrança e coisa assim que ficou foi a decisão aqui, no, né, com o Sergipe aqui, nós ganhamos de 1-0. Foi um gol meu, inclusive, eu acho que foi até um cruzamento, não sei se foi de Damião ou foi de Zé Carlos.
Então, em frente aqui ao gol, com a bola cruzada, que o Jurandir subiu para... pegou, quando ele caiu, caiu no chão, a bola escapuliu da mão dele, eu vinha de frente e fizemos esse gol e daí seguramos até chegar ao final do jogo e nós conquistarmos o título. Para conquistar este título, o Ita precisou disputar incríveis 52 jogos, com 27 vitórias, 17 empates e 8 derrotas. Com uma quantidade de jogos muito menor em relação ao certame anterior e o entrosamento da equipe, não foi tão difícil conquistar o bicampeonato. E o lema nosso é aqui, tá aqui nós faz o dever de casa, é pau, tem medo de ninguém não. Fora, a gente vai pra bater, mas se empatar é ótimo. Foram duas fases, a primeira foi conquistada mais uma vez em cima do Sergipe. Nós jogava pelo empate. Contra o Sergipe. E ganhamos lá dentro. Como venceu a primeira fase, o Ita seria campeão direto se também conquistasse a segunda. Foi o que aconteceu. Em 12 de agosto de 1979, com uma vitória sobre o Cotinguiba, no Batistão, com gol do zagueiro artilheiro Ailton. Era um zagueiro que estava aparecendo já para o futebol brasileiro e com uma boa estatura, Ailton era zagueiro de fazer gols. E daí combinou bem aquela dupla de Ailton e Ailton e Israel. Foram impressionantes 13 vitórias, 3 empates e apenas uma derrota nos 17 jogos disputados. A temporada oficial de 1980 começou de forma promissora para o Tremendão. O Itabaiana já havia participado dos campeonatos brasileiros da primeira divisão de 1974 e de 1979, mas conquistou a sua mais expressiva vitória na primeira rodada do Brasileirão de 1980. O Internacional de Porto Alegre, campeão nacional da temporada anterior, sucumbiu perante o Tremendão dentro do Beira-Rio por 2-1. Todo mundo respeitava a torcida. E todo mundo respeitava um outro também. Porque a gente era assim. Nós, quem cobrava era nós mesmo, dentro de campo. A gente se reunia e dizia, olha, você vai jogar, você vai correr, ou você vai fazer a torcida de palhaço. Em 1980, o Itabaiana reforçou ainda mais o seu elenco. Aquele time é considerado um dos melhores da história do Tremendão. Marcelo, Esmerindo, Aloysio, Ailton e Chaparral. Gustinho, Missy, Dery, Nilson, Boca e Mica. Para conquistar o tricolor disputou 32 jogos. Foram 24 vitórias, 6 empates e apenas 2 derrotas. Os números fazem pensar que foi uma conquista fácil, mas a rivalidade com os times da capital, principalmente com o Sergipe, se acentuava cada vez mais. Eu estou dizendo a você que nós chegamos no Batistão, o Sergipe ia começar a se tremer. Já saía do túnel, já se tremendo. Porque sabia que a gente ia ganhar. Aí quando a gente estava ganhando, 2-0, 3-0, quando os torcedores do Sergipe já iam sair, né, a torcida fazia... Aí a gente chegava e dizia, papai já vai. Viu? Papai já vai. Hoje inventaram até essa música, Menino do Papai. Quer ver papai? Era difícil de perder para o Sergipe. O título foi disputado palmo a palmo com o rival vermelho da capital. Mas o Itabaiana foi campeão antecipadamente, no estádio Presidente Médici, após uma vitória contra o Cotinguiba. Mais uma vez, com gol de Nilson Ora, que foi o artilheiro do campeonato com 16 gols. E já também que nós ganhamos antecipado, né? Eu me lembro que foi um gol ali do lado do placar, deram o placar eletrônico. Me lembro bem que eu fiz o gol e no final meu pai, você até que me emociona, ele estava no fundo do gol e na época, no jogo, estava até o torcedor, que o torcedor de Itabaiana, você sabe como é, né? Um xinga, outro não coisa, e quando eu corri para abraçar ele, ele começou a xingar os torcedores e tal. Foi uma emoção muito grande para mim estar com ele ali,
E daí foi o último, a última vez que ele foi para um campo de futebol. Em 1981, a cidade vivia em lua de mel com seu time, o tricampeão do estado. Rapaz, eram as bandeiras cheias, as antenas de televisão cheias de bandeira tricolor. Quando ia jogar no domingo de manhã, o Wilson botava 3, 4 carretas aí na porta, naquela farmácia de Mundo Peixoto, aquele supermercado. Aí botava 3 carretas ali, a gente concentrado quando ia. E tava lá, parecia um cemitério. Ia todo mundo se envolvia. Invadia o Batistão. As rendas eram maiores na época. As antenas de televisão cheias, os muros pichados. Quem chegasse em Itabaiana tem escrito, Itabaiana, a capital sergipana do futebol. Era. Rapaz, era um carnaval quando tinha uma decisão lá no Batistão. Pois, no domingo de manhã já, aquelas praias, aqueles bares de Aracaju ali, tudinho, já estava cheio de gente daqui. A torcida era dividida. A conquista do tetracampeonato não foi fácil. Além dos constantes conflitos com a Federação Sergipana de Futebol, o tricolor acumulava prejuízos financeiros, pois seu elenco não era barato e as despesas para trazer árbitros de fora do estado para apitar constantemente os seus jogos eram altas. Para conquistar o tetra, jogamos 32 vezes, com 18 vitórias, 7 empates e 7 derrotas. Com um time forte e reforçado, o Tremendão marchava rumo à conquista do pentacampeonato. Após a disputa de diversos turnos e quadrangulares, Itabaiana, Sergipe e Confiança chegaram ao triangular decisivo do Campeonato Estadual de 1982. A expectativa para o Penta aumentou quando, na abertura desta fase decisiva, o Tremendão venceu o Sergipe, seu rival direto, por 2-0. Posteriormente, o tricolor aplicou uma goleada de 4-1 sobre o Confiança em pleno Batistão. A grande decisão seria disputada em 5 de dezembro de 1982, contra o Clube Esportivo Sergipe. O Itabaiana exigiu arbitragem da FIFA, informando que só entraria em campo caso houvesse um trio qualificado para comandar a partida. A Federação Sergipana de Futebol pagou para ver e escalou para a decisão um árbitro maranhense, sem muita expressão. Queiroz telefonou para a Ficina e disse: Ficina, junte o plantel aí, todo mundo, que já fizeram um esquema aqui para o Itabaiana, e eu conversei com o assessor jurídico Valério de Perrio, nosso defensor, e eu contei a história e ele disse que não vá para campo. Zé Queiroz cumpriu a palavra e determinou que a Olímpica não fosse ao estádio Lourival Batista. Aí foi quando ele reuniu, já estava, conversou com o Valério Ferri, aí ele disse: não, mano, não bota o time em campo. Nós saímos da sede, quando nós estávamos, era 2 horas, ele disse: chame a turma, todo mundo, faça um treino lá no Metz, era o antigo Metz, faça um treino. E depois, tinha ali onde era de Gervaso, tinha um bar na esquina ali. Ele disse: depois, pega com oficina, libere lá as caixas de cerveja, uma cervejinha para a turma. E pronto, deixa o campeonato para lá. E oficina: seu Zé, quando ele disse: não, não tem problema não, não vai. Treine e depois de lá, faça, comemore o título lá, vocês, lá do bairro. Quando terminou, jogamos até umas 5 horas, todo mundo correndo, só se viu os caras dizer: vamos correr para dar sede, vamos correr para dar sede. Aí terminou, nós fomos para lá e nós comemoramos lá. E o povo em Aracaju era trio, era... A federação proclamou o clube rubro campeão por 2 vezes, mas teve que voltar atrás por determinação do STJD. O patrono José Queiroz não mediu esforços para trazer o pentacampeonato para a Serra. A batalha jurídica se arrastou por meses no TJD Sergipano e no STJD, até que houve a divisão do título entre o Itabaiana e o Sergipe em 15 de setembro de 1983.
Durante todos estes anos, a cidade de Itabaiana respirava futebol 24 horas por dia e tinha, em José Queiroz da Costa, a sua figura central. Hoje, Itabaiana, assim, eu tenho como um crescimento por causa do futebol, né? O futebol ele influiu muito no que é Itabaiana hoje. A cidade de Itabaiana, né, com aquele logo, acho que foi Gilson Portela, que Itabaiana cidade, como é o Itabaiana, essa capital do futebol, né? Eu acho que foi Gilson Portela que criou isso e o futebol fez com que a cidade itabaiana, né, queira como queira, nós sabemos que Zé Queiroz foi um dos grandes baluartes dessa mudança com o futebol. Eu não gosto nem de falar de Zé Queiroz porque o maior presidente de todos os tempos, itabanatense, chama-se Zé Queiroz da Costa, patrono. Mozart também, bom. Teve Azé, doutor Pedro. Mas Zé Queiroz foi Zé Queiroz. Zé Queiroz, ele era o cara. Queiroz não existe. A gente não pode nem comparar uma pessoa, ninguém, mas ninguém, igual a Queiroz pro futebol do Itabaiana e pro futebol sergipano. Igual a Zé Queiroz. Nós tivemos também muitos. Tivemos Motinha, tivemos Fernando França, que esses aí também era tipo Queiroz. Tivemos Maestro Silva lá no Sergipe. Mas igual a Queiroz, no futebol, para mim, indo Itabaiana, jamais vai chegar a gente que faça o que ele fez no Itabaiana. Após a conquista do pentacampeonato, o tricolor seguiu disputando suas batalhas com galhardia, sempre trazendo orgulho para os itabaianenses. Mas isso é assunto para outro episódio.